Oi, gente, hoje eu resolvi gravar um vídeo aqui, né, gente, que eu tô almoçando e gravar pra vocês. A gente vai conversando. Ai, gente, eu tô aqui em casa. Eu não tô aqui em casa, tô na casa da minha tia. Não sei nem o que eu vou fazer no Natal. Pensando esses dias. Porque não tem nada, porque, tipo, no Natal passado eu passei aqui na casa da minha tia. Eu, minha mãe e meu pai. E nesse Natal agora, ninguém quer passar Natal com ninguém, porque, tipo assim, não vai fazer nada. Porque minha mãe tá trabalhando, né? Aí, não vamos fazer nada. Então, estamos aqui, pensativos. E eu acho que eu vou comprar um açaí e vou ficar no meu quarto, no celular, comendo. Porque não tem nada pra fazer. E minha tia também disse que não sabe o que vai fazer no Natal, então todo mundo com preguiça. E geralmente minha prima vinha. Minha prima, ela vinha no Natal. No Natal e no Ano Novo. Mas ela tem a avó dela, de parte de pai. E ela passa o Natal com a família dela. Mas no Ano Novo ela vai vir. Passar o Ano Novo com a gente. Ignora esse barulho, minha tia que tá aqui. Entendeu? Aí, não sei. Ai. Ansiosa pra minha festa de 15. Mas eu sou muito apressada. Eu fico vendo o povo fazendo festa de 15 no TikTok. E fico, tipo assim, ai, tô doida pra chegar a minha. E eu tenho que fazer um cofrinho, porque o dinheiro não nasce em árvore. O dinheiro não nasce em árvore e eu tenho que fazer um cofrinho. Eu tenho 11 anos. Eu postei o parabéns aqui no meu aniversário e eu acabei de fazer. E aí, ai gente, vou mudar de escola. Mudar de escola. Vou pro Macedo Dias. Tô no 5º ano. Agora eu vou pro Macedo Dias. Ai, gente, não aguento mais aquela sala, não. Da besta. Gente, sabe por que eu resolvi fazer esse vídeo? Porque o povo do TikTok fazendo. Como eu não tenho TikTok, eu vim fazer aqui. Nem sei se posso falar de TikTok aqui. Acho que posso. Ai, gente.
Daqui a pouco eu tenho que ir pra escola de novo. Vai ter a minha formatura. Na escola. Tô muito ansiosa. Tem que ir de branco. Eu não vi nenhum vestido branco ainda. Minha tia disse que viu uma loja em Caxias que vende vestido branco. Semana que vem a gente vai sair pra ver. Minha tia vai ser minha madrinha. Porque precisa de madrinha, né? Aí vamos ver ela. Ai, gente. Eu tô perdido no Natal. Não sei o que eu vou fazer no Natal. Não sei se eu vou almoçar na casa dos meus parentes, mas a minha preocupação mais é de noite, porque tipo assim, noite que tem a ceia, as coisas. Acho que nem ceia vai ter, só a minha mãe só vai fazer uns negocinhos de Natal. Essas coisas. Eu tava um tempo querendo gravar esse vídeo aqui, de eu comendo e conversando com vocês, mas eu sempre esquecia. E eu já lembrei, eu fiz. Gente, eu gravei um vídeo falando da GK aqui. Né, estão zombando da filha dela. Tadã. Eu gravei, vamos ver aí, gente. Eu tenho certeza que vão tacar hate em mim. Tô aí. Nem se vão tacar hate em mim ou não. Gente, tinha um outro canal no celular da minha mãe. Estou falando coisas aleatórias, do nada. Tá bom. Eu tinha um outro canal antes. No celular da minha mãe. Porque minha amiga me mandando mensagem. Passei aqui porque tô gravando um vídeo, né? Gente, eu tô com 20 inscritos. No outro canal, eu tô com 28. Gente, dá um like nos meus vídeos. Compartilha. Bom, gente, agora eu vou ter que ir. Vou arrumar pra escola. Beijo, tchau.